Sob a proteção de Deus, declaro aberta a presente sessão. Solicita a deputada Lidiane Lucena a leitura do expediente. Propositura. Projeto de lei número 347, 348, 2024, autoria, deputado Luciano Pimentel. Moção número 88, 2024, autoria deputada Linda Brasil. Indicação número 201, 2024, autoria deputada deputado Adailton Martins. Indicação número 202, 2024, de autoria do deputado Luciano Pimentel. Leitura do expediente, senhor presidente. Passamos ao pequeno expediente. Deputado Luiz Fonseca, primeiro orador do pequeno expediente. Senhor Presidente, senhores deputados, deputadas, os que nos assistem pelas galerias desta casa e através da TV Alesi, vivemos no último domingo uma festa da democracia, onde, através do nosso voto livre e democrático, Exercemos o nosso direito de cidadania de escolher os prefeitos municipais de todo o país e, consequentemente, os vereadores. E aqui, eu quero aproveitar esta oportunidade do primeiro expediente, primeiro expediente para parabenizar a todos os prefeitos, eleitos e vereadores. Mas quero fazer aqui uma saudação especial ao prefeito eleito do nosso município, o município de Burquim, prefeito Jackson do Mangue Grande e o seu companheiro, vice-prefeito Fernando de Beca. Quero também parabenizar... O prefeito da cidade de São Domingos, nosso querido Binho, que foi para a sua reeleição e obteve também sucesso, e nós desejamos aqui que ele dê continuidade ao trabalho que foi desenvolvido durante o seus, seu primeiro mandato e que foi, sem dúvida nenhuma, né, reconhecido pelo seu povo, lhe reelegendo por mais quatro anos. Saldo também a prefeita de Pedrinhas que também foi reeleita, o povo reconheceu também o seu trabalho e terá mais quatro anos para dar continuidade ao que ela vem desenvolvendo no município de Pedrinhas e, com, e como eu disse foi reconhecida através das urnas no último domingo. Lhe dando o direito de mais quatro anos para dar continuidade ao trabalho que ela vinha realizando. Então em nome desses três prefeitos eu quero saudar a todos os prefeitos Sergipanos eleitos neste último domingo e desejar a eles boa sorte e que façam um trabalho bonito em favor de todas as suas comunidades. Só, Tem mais dois minutos, deputado. só para concluir, presidente. Quero aqui também deixar registrado o trabalho da segurança pública do nosso estado, que desenvolveu com muita competência e a eleição no estado de Sergipe, transcreveu na paz, na tranquilidade e isso sem dúvida nenhuma. É consequência de um trabalho muito bem feito, realizado pela Segurança Pública do nosso Estado, a Secretaria de Estado de Segurança e também, consequentemente, a Polícia Militar do Estado de Sergipe, sob o comando do Coronel Ribeiro, que tem se destacado a nível não só estadual, a nível nacional, porque hoje. Nós temos uma segurança pública reconhecida nacionalmente como uma das melhores do nosso país. Era só isso, senhor presidente. Ainda no pequeno expediente, deputado Lucena. Excelentíssimo presidente, excelentíssimos deputados e deputadas, trabalhadores da Lese Sergipanos que nos assistem pela TV Alese, meu muito bom dia. Suba aqui a tribuna hoje para parabenizar todos os prefeitos, prefeitas, vereadores e vereadoras eleitas nesse último domingo, que terão a honra e a responsabilidade de conduzir os destinos dos municípios Sergipanos a partir de janeiro de 2025. Quero destacar, com profunda alegria, a eleição da prefeita de Aquidabã Ana Helena de Dotomário e sua vice Tânia de Walter. Sabemos o quanto a campanha foi árdua, enfrentando perseguições, disseminação de fake news que tentaram confundir a população. Mas desde o início tivemos confiança no sucesso, pois o apoio popular à campanha de Ana Helena foi enorme. Com as bênçãos de Deus, a força do povo. Ana Helena foi a primeira mulher prefeita de Aquidabã. Foi eleita a primeira mulher prefeita de Aquidabã com significativo percentual de 61% dos votos. Esse é um momento que já entrou para a história do nosso município e estou certa que a partir de janeiro Aquidabã avançará ainda mais sob a liderança dessas duas mulheres competentes, dedicadas e comprometidas com o progresso da nossa terra e da nossa gente. Quero enviar também aqui meu abraço caloroso a outros grandes amigos eleitos. E eu tenho muito prazer em dizer isso, deputada Linda, que são amigos. Christophe Divino, reeleito prefeito de Canhoba, ao lado de sua vice, Regiane de Pinguinha. Meu amigo Everton da Saúde e Saininho de Manuel de Rosinha, eleitos em Porto da Folha. Doutor Saulo Galeguinho e Flávia de Alvare, eleitos em Nossa Senhora de Lourdes. Machadinho e Punk, eleitos em Candidato de São Francisco. E minha querida amiga Iana de Dr. Tiago e Hélio da Cruz, eleitos em Nossa Senhora das Dores. Inclusive, destacar aqui deputada Linda, que no dia de ontem veio Aurinha, veio Áurea para poder coroar essa grande vitória da minha amiga Iana. Deixar um grande abraço para ela, para Dr. Tiago. Muito feliz que eu estive presente no momento do parto mais uma dorancense, mais uma sergipana nesse mundo. A todos vocês, desejo muito sucesso em suas gestões e que Deus ilumine os caminhos para que possam fazer o um melhor pelo povo sergipano. E desde já, reforço que meu mandato de deputado estadual está e estará à disposição dos gestores para atender aos interesses de todos os municípios de Sergipe. Parabéns aos prefeitos e prefeitas eleitas. Que vocês tenham sabedoria e discernimento na condução de seus municípios. Contem comigo que Deus abençoe. Ainda no pequeno expediente, deputado Jorge Araújo. Senhor presidente, senhoras e senhores deputados, cidadãos e cidadãs sergipanas que nos acompanham pela TV e pelas redes sociais, imprensa, amigos que estão na, nas galerias, servidores da, desta casa. Ocupo o pequeno expediente, senhor presidente, para, assim como o deputado Luiz Fonseca e a deputada Widiane falar um pouco do último pleito eleitoral que ocorreu no domingo que passou no dia 6 de outubro. Falar aqui da Casa do Povo Sergipano, da tribuna da Casa do Povo Sergipano, enviar as congratulações aos eleitos, prefeitos e prefeitas nos 74 municípios do estado de Sergipe, aos vereadores e vereadoras eleitos, vice-prefeitos e vice-prefeitas, desejar sucesso na gestão, recordar um discurso e um pronunciamento que fizemos na semana passada aqui pedindo paz nas eleições e exaltando a democracia que foi cumprida, exercida e que o que mais importa agora em todo o município Sérgio Pano é que o resultado das urnas seja respeitado. O resultado das urnas simboliza a vontade do povo de cada município Sérgio Pano e é isso que nós devemos respeitar e torcer para que cada gestor, cada gestora faça o melhor para o desenvolvimento dos nossos municípios, restando ainda a nossa capital, o município de Aracaju, onde teremos um segundo turno, e a população de Aracaju vai ter a oportunidade de escolher entre um projeto que traz segurança por ter um nome qualificado, com capacidade de gestão, habilidade e um agrupamento que muito fez por essa cidade, que é o nome de Luiz Alberto, contra um outro projeto que tem muita raiva, muito ódio, muito fala, mas pouco de concreto tem para se, se apresentar e traz um pouco de uma obscuridade e um, tiro, um certo tiro no escuro. Por fim, quero ressaltar, senhor presidente, senhores e senhores deputados, e destacar aqui que quando um governo está bem avaliado, obviamente que separando gestão de política a gente vê a boa avaliação, deputado Wilson Seca, do governador Fábio Mitidieri influenciar positivamente no resultado das eleições de diversos municípios. E aqui eu destaco a liderança e a força política do governador Fábio Mitidieri e dos partidos que fazem parte do seu agrupamento, com a eleição e a concretização da vitória em mais de 60 municípios dos 75 municípios seripanos destacando assim a força e reconhecendo, e valorizando, e fortalecendo, e mostrando ainda mais a força da boa avaliação do seu governo, respaldando, assim, a eleição de mais de 60 prefeitos entre os partidos aviados. Era isso, senhor mas, presidente. Tem mais dois minutos, deputado. Agradeço os dois minutos, mas eu aproveito para parabenizar os nossos colegas deputados, aqueles que disputaram a, a eleição, seja convito, que tenham valgado o êxito ou não, e aí eu faço em nome também do deputado Jorge Passos. O importante é que a gente dispute, o importante é que a gente participe ativamente da política, sendo, sendo candidato ou não, mas o deputado George, o deputado Samuel Carvalho, que se adaptado a Carminha, os inúmeros colegas, deputados e deputadas, que tiveram influências diretas nas eleições de diversos municípios sergipanos, fortalecendo assim a democracia no nosso Estado. Ainda um pequeno expediente, deputada Linda Brasil. Bom dia, seu presidente Garibaldi Mendonça, secretários. Bom dia, deputados, e deputadas, funcionários, funcionárias, todo o pessoal da assessoria, pessoal da imprensa que está aqui, pessoal da TV Alese, da agência de notícias. É um bom dia especial à população sergipana que nos acompanha pela TV Alese e redes sociais. Vou fazer minha descrição para contemplar as pessoas cegas e com baixa visão. Sou a mulher. Trans, cor de pele branca, estou com uma blusa preta, uns detalhes brilhosos, verdeado, com a calça de mangas pantalonas, né, de cores verde e um marrom creme, com cinto dourado, é, com colar também dourado, brincos e o, e o cabelo é, estilo Chanel. Bom, senhor presidente, o primeiro turno né, da eleição aqui em Aracaju terminou no último domingo. E eu preciso dizer que estou muito feliz com o desempenho do meu partido, pessoal. Cumprimos com o objetivo prioritário de apresentar candidaturas para enfrentar a extrema-direita. E apresentar uma alternativa de cidade, senhor presidente, onde a maioria da população pudesse fazer parte, com o direito à cidade e à moradia garantidos, valorização do serviço público e das, e dos servidores, defesa do meio ambiente e do direito à cultura, fortalecimento da educação e saúde pública de qualidade. E a coerência e combatividade de nossas candidaturas permitiram resultado importante, aumentando nossa bancada na Câmara Municipal de Aracaju, né, com o professor Irã Barbosa sendo eleito o quinto vereador mais bem-votado, e a professora né, Sônia Meire sendo reeleita a sétima mais voltada, uma mulher feminista socialista. E a Guerrida, que nos enche de orgulho. Foi muito lindo a comemoração lá no seu é, comitê. Esse é o resultado do partido de esquerda que mais cresce em Aracaju. É o mesmo partido que em 2020 elegeu a primeira mulher trans. Né, sendo a mais bem votada dentre mais de 700 candidatos, também a primeira parlamentar do PSOL aqui em Aracaju e em Sergipe também. E fizemos uma história mais uma vez. Tem mais dois minutos, deputado. Obrigada, ah, senhor presidente. É, eu queria também parabenizar a nossa companheira de partido, Niúlio Campos, e o meu companheiro né, de partido, Alex Pedrão, por terem cumprido tão bem a tarefa de nos representar na, no, a, na candidatura a prefeita e vice-prefeita daqui para frente, é organizar, seu presidente, cada vez mais trabalhadoras e trabalhadores para a luta, porque o futuro é muito nebuloso. Também quero parabenizar né, é, o meu companheiro de partido, né, Mário Leone, que teve uma votação bem expressiva, por pouco não acabou sendo eleito, levando aí uma é, defesas muito importante em relação à segurança pública é, e também sendo o candidato assumidamente LGBT mais bem voltado e também a minha companheira né de luta Jéssica Teilo pela sua brilhante né campanha também sendo bem voltada atrás mais bem voltada aqui em Aracaju e também quero Parabenizar meu colega e seu filho, né? Breno Garibaldi, presidente de federação, o vereador Breno Garibaldi, que teve um ótimo desempenho, sendo o segundo mais bem votado, foi... É emocionante acompanhar né, a apuração e ver o quanto né, o trabalho dele cresceu. Né, e eu que né, trabalhei com ele lá na Câmara, fico muito, muito feliz. Né, e o partido vai se reunir hoje para a gente tomar a decisão em relação ao segundo turno, mas. É, já sabemos que nas ruas, e nas ruas e nas lutas, presidente, nossa tarefa prioritária será continuar a combater e derrotar a extrema-direita bolsonarista e manter. Obrigada, senhor Presidente. Além de combater e derrotar a extrema-direita bolsonarista aqui em Aracaju, que a gente não merece esse retrocesso, vamos nos manter na oposição de esquerdas aos projetos neoliberais e privatistas que, que têm dominado a nossa cidade e o nosso Estado. É isso, senhor Presidente. Muito obrigada. Ângelo Pequeno, expediente. Deputada Ailton. Senhor Presidente, senhores deputados, é aqui no, no, no expediente, é, dois dias após o grande ato da democracia brasileira, as eleições municipais. Parabenizar aqui a, os que foram eleitos, também saudar os que não tiveram êxito. Falar aqui os prefeitos, principalmente o prefeito da Baixa Coqueiro, meu irmão Ayrton Martins, que, que conseguiu êxito. Pela quarta vez, quarta vez que ele vai assumir o mandato de prefeito da Barra dos Coqueiros, para ser prefeito quatro vezes não é fácil, como já diziam. Então, quatro vezes aquele povo reconheceu o trabalho dele e foi uma eleição difícil, onde nós tivemos todos os ex-prefeitos juntos, mas o povo não aceitou. Mesmo contra a máquina, nós conseguimos. Então, estamos querendo agradecer ao povo da Barra dos Coqueiros, agradecer esse belo trabalho que foi feito, e nós conseguimos ele. Parabenizar também aqui o prefeito de Muribeca, meu amigo Mário de Sandra, reeleito. Prefeito de Santana, de São Francisco, meu amigo Ricardo Ruiz, reeleito. Meu amigo de Santo Amado das Voltas, Paulo César, reeleito, pelo belo trabalho que fez. Prefeito de Feira Nova, Jean Girino, também que foi reeleito, prefeito de Pedra Mole, meu amigo Zé Augusto, reeleito. E também agradecer e parabenizar o trabalho da polícia militar e polícia civil, que não permitiu que fosse feito cometido crimes. Alguns reclamaram né, do, do, da polícia, mas só quem tem medo de polícia é marginal. Então, o que é que houve? Quem estava à margem da lei, ficou reclamando, mas a polícia agiu e proibiu para que houvesse um pleito, graças a Deus, normal em nosso Estado. Todos os municípios teve é, reforço policial, reforço da polícia federal e da polícia civil e da polícia militar do, estia, do Estado de Sergipe. Então, parabenizar aqui o trabalho de Dr. João Eloy, do trabalho de coronel Ribeiro, que não permitiu que houvesse, é, como se diz, crime eleitoral e outros crimes, pegaram até pessoas armadas indo para votar, como houve até um crime aqui em Aracaju. Então, podia ter muito mais, mas a polícia agiu e coibiu isso, é, é, não permitindo esses abusos. Então, correu tudo bem, vamos agora ter o segundo turno aqui em Aracaju. Temos dois candidatos aqui concorrendo, com qualidade para isso, mas acredito que Aracaju, que é o melhor para Aracaju, alguém que tenha é, condições de fazer o melhor, alguém que tenha experiência administrativa para fazer o melhor para Aracaju. Então, senhor presidente, também parabenizar a Vossa Excelência. Pode concluir, doutor. Parabenizar a Vossa Excelência, que conhece tão bem nossa capital, ao nosso querido vereador Breno Garibaldi, saiu muito bem, nosso. É, Futuro prefeito, prefeito né, eleito de Nosso Senhor do Socorro, meu amigo Samuel Carvalho, que tem uma, uma missão muito importante agora em diante, né, é administrar o segundo município em população do estado de Sergipe. Parabéns, doutor Samuel, que tome conta daquela cidade que o povo lá merece. Nosso amigo Jorge não conseguiu isso, mas é bom para a gente que você é um excelente parlamentar, Jorge. Nós queremos você aqui, o povo viu que você quer você aqui, então você é um parlamentar que tem lutado muito pelo Estado de Sergipe, o povo não quis você lá não, porque você é aqui, então, está aqui de volta. Muito obrigado a todos. Ainda no pequeno expediente, doutor Samuel, o vitorioso. Só para não perder o costume, simbora meu povo, a garganta não está deixando. É, quero, queremos cumprimentar todos os nossos deputados, telespectadores da TV Alese, imprensa Sajipana. Estou muito feliz em poder utilizar essa tribuna, senhor presidente. E eu quero, com o coração cheio de gratidão, Linda Brasil, agradecer ao povo de Socorro pela oportunidade de ser o prefeito mais votado da história de Socorro. E eu lembro que na semana passada eu tive aqui e disse a Jefferson que ia ter mais de 55 mil votos que é o número do partido, e foi 56 mil votos. Eu quero aqui agradecer aos colegas pelo apoio, pelo carinho. Aqueles que não puderam ajudar, mas pelo menos com as palavras positivas, nos ajudaram muito nessa luta. Eu quero agradecer a minha família, no nome da minha esposa, os meus filhos, cada candidato a vereador que nos ajudou nessa luta. Em especial, as nossas crianças. Luciano Pimentel, era é impressionante. Quando a gente ganhou a eleição, é, Jorginho Araújo, quando conquistamos o coração das crianças. Era impressionante quando a gente chegava, as crianças vinham, abraçavam, porque até elas entenderam a importância da mudança. Temos muitos desafios pela frente. A exemplo da questão do Guajará, que é uma obra que está no coração como prioridade. Inclusive, quero aqui na pessoa do nosso chefe da Casa Civil aqui, que olha com carinho, vejo com o governador, é uma obra extremamente importante, que pode ser colocada, inclusive, no Acelera Sergipe, é uma obra que todo o estado de Sergipe tem a vontade que saia do papel, independente de região, as pessoas querem muito que essa região, que é conhecida como Lodebar, terra do esquecimento, tenha um olhar do poder público municipal, uma obra que o município não tem condições de fazer sem a ajuda das emendas federais, de bancada como um todo. Peço, viu, é, Jorginho, já é um pedido assim, já de forma antecipada, eu vejo com carinho uma região muito importante. No mais, eu quero agradecer a todos. É, dizer da nossa alegria que o trabalho ele continua. Até dezembro estaremos aqui dando a nossa parcela de contribuição enquanto deputado estadual cuidando dos 75 municípios. A deputada Kit Lima estará a partir de janeiro fazendo o trabalho dela cuidando do povo de Sérgio Pano e nós estaremos numa nova missão cuidando do povo querido do município de Socorro que há anos espera por mudança e mudança de verdade. Deus abençoe. Um forte abraço. Não há matéria para hoje do dia, passamos ao grande expediente. Mas antes do grande expediente, eu também quero fazer aqui um agradecimento. Que também antes quero parabenizar a todos os prefeitos né, e vereadores eleitos. E parabenizo todos em nome do nosso querido amigo prefeito de Arauá, o Fábio Costa, que teve 86% dos votos da cidade de Arauá. Né, parabenizo ao nosso querido Samuel também. Doutor Samuel, lá em Socorro, nosso querido Ayrton também. Então, vários amigos prefeitos também que foram eleitos e também vereadores. E não poderia deixar também de externar a minha satisfação né, por Aracaju. Agradecer ao povo de Aracaju, aos colaboradores, aos apoiadores, aos eleitores né, de Breno Garibaldi, que nos deu uma votação expressiva. Foram quase 8 mil votos aqui em Aracaju, 7.834 votos. O segundo vereador mais votado aqui de Aracaju, então a gente só tem que agradecer. Agradecer a todo esse povo, o trabalho que ele fez foi, foi um trabalho muito bonito, um trabalho sério, um trabalho voltado para o meio ambiente, para a sustentabilidade. Então ele defende essa bandeira e essa bandeira realmente deu resultado, Linda. Então quero aqui parabenizar todos os apoiadores e desejar sucesso ao Breno Garibaldi, que é o meu filho. Passamos ao grande expediente, deputado Jorge Passos. Bom dia a todos, bom dia a todos. Mais uma vez, saudar aqui os colegas deputados, as colegas, as colegas deputadas que estão em plenário, os servidores da casa, quem nos acompanha também através da TV Alese. E, lógico, passando para agradecer, deputada Linda. Concluímos uma eleição. Para mim, uma experiência muito importante. Nunca tinha disputado uma eleição, deputado Luizão, para o cargo de prefeito e nesse caso muito especial por ser a nossa querida Ribeirópolis coloquei o nosso nome à disposição do nosso agrupamento fomos aceitos fomos para ruas para as ruas levamos a nossa mensagem as nossas ideias nossas propostas fizemos o que estava ao nosso alcance respeitamos lógico o resultado das urnas é muito importante a gente dizer isso né afinal de contas eleição terminou no domingo, a partir de agora a gente volta às nossas atividades também aqui em plenário, mas lógico, não poderia de deixar de agradecer, como falei, aos 4.660 eleitores e eleitoras que me confiaram o voto. Foram quase 5 mil pessoas que foram às ruas, às urnas em Ribeirópolis, depositar esse voto de confiança em Geógio Passos, lá também carinhosamente conhecido como Mago, Fizemos realmente uma campanha belíssima, muito feliz, saí com a sensação de dever cumprido, que fiz tudo o que estava ao meu alcance. E lógico que vamos continuar ajudando Ribeirópolis, aqui da Assembleia Legislativa, vamos continuar ajudando o Estado de Sergipe. Não é à toa que Ribeirópolis sempre é o município que a gente destina o maior número de emendas parlamentares porque é lá que a gente tem a nossa base é sempre o município que a gente tem a nossa maior votação. Feliz de poder passar de casa em casa batendo as portas do povo de Ribeirópolis sendo bem recebido graças a Deus. Independentemente, Deputada Linda, se a pessoa votava comigo ou não, eu não tive nessa eleição ninguém me desrespeitando, ninguém fechando a porta na minha cara. Então, isso também, para mim, é gratificante, que mostra né, que a nossa campanha foi uma campanha com ideias, com propostas, pensando em Ribeirópolis. Elegemos lá quatro vereadores pelo cidadania. Parabenizo aqui o vereador Noquinha, vereador Max Zé Toinho, vereador Evandro e o vereador Tiago, diretor. No contexto estadual, cidadania, doutor Samuel, prefeito do Cidadania. Nós conseguimos eleger, salvo engano, 29 pessoas no Estado de Sergipe, pelo Cidadania, para as câmaras municipais. Elegemos dois vice-prefeitos, vice-prefeito de Nossa Senhora Aparecida, vice-prefeita também de Santa Rosa de Lima. Doutor Samuel levou o número 23, mais uma vez, às urnas. Sagroso campeão, como ele falou aqui anteriormente. Então, o Cidadania também no Estado de Sergipe fez o seu dever de casa, cumpriu com a sua missão. E lógico que nessa caminhada em Ribeirópolis, algumas coisas, deputado Luizão, me chamaram a atenção, porque diferentemente da eleição de deputado, que a gente tem um tempo mais reduzido para cada cidade, porque nós temos que, em 45 dias, praticamente percorrer o estado de Sergipe todo. E em Ribeirópolis, nas eleições de deputados, eu tinha um tempo muito reduzido, mas na de prefeito não. Eu praticamente não fiz campanha em outros municípios. Fui rapidamente apoiar alguns amigos em outras cidades, mas 90% do meu tempo foi Ribeirópolis. E aí a gente percebe, deputada Linda, alguns problemas que me chamaram muita atenção. Por exemplo, o número de crianças autistas, e aqui a gente sabe que tem a deputada Lidiane com essa pauta, o deputado Luciano Pimentel, outros colegas deputados, mas o número de crianças, por exemplo, autistas em Ribeirópolis, praticamente em todas as ruas que a gente passava, Sempre tinha uma mãe relatando que estava concluindo o diagnóstico, que estava fechando o diagnóstico, ou que já tinha esse diagnóstico. Então, é algo que, que também a gente vai trazer para o nosso mandato, para ver como a gente também pode ajudar essas crianças da nossa querida Ribeirópolis. A ideia nossa era um centro de especialidades, a gente espera que quem venceu a eleição cuide dessas crianças. Porque muitas vezes a mãe não tem condição de pagar uma consulta com um neuropediatra, deputado Luizão, algo em torno de 600 reais. A mãe que vive ali de um Bolsa Família, muitas das vezes, né, que tem que pagar aluguel e tem que cuidar da sua criança, e muitas das vezes as crianças ficam sem o atendimento devido. Então, isso me chamou muita atenção. O número de pessoas também carentes que moram de aluguel, e o aluguel pesa, deputada Linda, porque quando você paga o aluguel, a conta de água, a conta de luz, quase não sobra nada para as pessoas comerem. Então, isso também me chamou muita atenção nessa caminhada em Ribeirópolis. Também nos povoados, como os povoados estão, como poderia estar, me chamou muita atenção. Então, serviu de aprendizado, serviu também para a gente poder. Nortear melhor o nosso mandato parlamentar aqui nessa casa. Ribeirópolis, eu só tenho o que agradecer. É gratidão né, a todas as pessoas que me abraçaram depois do resultado, né, diversas mensagens de carinho, de apoio. Ontem, no próprio dia da eleição, fiz questão de dormir em Ribeirópolis. Ontem passei o dia todo visitando algumas pessoas, porque disseram que eu ia pegar uma mala depois da eleição e ia fugir para Aracaju. Não, fez questão de ficar lá, conversando, confortando alguns amigos. Vim chegar aqui em Aracaju ontem, quase 10 horas da noite, e graças a Deus, as pessoas nos acolhendo bem. Inclusive pessoas que não votaram, me viam na rua, me paravam, né, me cumprimentavam com respeito. Lógico que sempre tem algum mais exaltado que passa, diz uma gracinha, passa com a moto, dá uma acelerada, mas faz parte do processo. Né, enquanto houver o respeito, que é isso que a gente sempre pregou aqui nessa tribuna. Enquanto houver o respeito, também teremos né, aqui o nosso respeito. Lógico, uma pessoa que nessa campanha fez muito por mim, que me ajudou demais, minha esposa Daniara Passos, né, que tinha que cuidar das nossas meninas, mas também estava na campanha caminhou comigo lá diversos dias nos bastidores organizou diversas frentes então uma pessoa também que eu deixo aqui o meu agradecimento público pelo carinho com que ela conduziu a campanha e como também foi reconhecida também aqueles guerreiros e guerreiras que saíam conosco né de manhã até a noite caminhando porque praticamente a gente não fez movimentações grandes fizemos Três ou quatro comícios, duas carreatas, a gente optou, deputada Linda, de caminhar, de bater porta por porta. E a gente fez isso, sem usar fogos, sem usar muitas das vezes carro de som, para dar tempo e oportunidade de a gente entrar nas casas das pessoas, deputado Garibaldi, e conversar, ouvir, escutar o que aquelas pessoas estavam fazendo. E aquilo ali, para mim, foi muito importante, foi muito gratificante. Por isso que, quando saiu o resultado, não o que eu gostaria, também fiquei tranquilo, porque sabia que cumpri a minha missão do jeito que eu planejei, do jeito que eu organizei. Se as pessoas optaram pelo outro candidato, a gente respeita. Esperamos que ele cumpra né, com suas promessas, que a cidade evolua nos próximos quatro anos. Vamos continuar mandando emendas para Ribeirópolis, porque para a minha eleição acabou no domingo. Agora eu tenho que cuidar de Ribeirópolis, estarmos aqui na Assembleia debatendo os, os temas importantes. Sabemos, deputada Linda, nossa líder aqui da oposição, que geralmente no final do ano chegam nessa casa aqueles projetos amargos do governo, aqueles projetos não tão bons para a população, né, que vem prejudicar alguns setores. E a gente também tem que estar tá aqui fazendo essa alerta, combatendo... Né, da forma que a gente sempre combateu, nesse caso, o governo Fábio Mitidieri, né, sempre com energia, sempre com palavras firmes, para a gente poder também alertar o povo de Sergipe. Mas, antes de avançar aqui, concedo uma parte também à nossa líder, deputada Linda Brasil. Bom dia, deputado. Obrigada pela parte. É, só para parabenizar a sua fala. Parabenizar, que eu tenho certeza que foi uma campanha limpa, uma campanha é, que você usa, por isso que eu fico feliz, triste, né? que eu tenho certeza que para Ribeirão, que é uma cidade que também eu conheço. Né? Minha família, meu pai principalmente, tem uma ligação afetiva muito grande, né? que iria fazer a diferença e com certeza iria trabalhar para melhorar a vida. Né, da população de Ribeirópolis, principalmente né, das pessoas mais carentes, pelo seu trabalho comprometido né, com as lutas sociais, né, com várias questões. Eu lhe conheci pessoalmente, se sei se o recorda, lá nas Mangabeiras, em uma das atividades. Eu nem sentei ao seu lado, eu nem sabia que você não estava de paletó, estava, foi um sábado de manhã no café, lá das Mangabeiras, né? eu lembro que você, a gente estava até plantando lá as mangabas, que você até abriu, e dali eu comecei já a admirar, e vindo aqui para a Lese, né, é, comecei mais ainda a fortalecer essa admiração, parabenizar que você vai ficar aqui, principalmente enfrentando esse governo atual. Isso, para mim, eu tenho certeza que nós, nesse ano ainda, nos próximos dois anos, iremos continuar esse trabalho né, cobrando que o governo do Estado possa realmente fazer algo para a melhoria do nosso Estado. E é isso que eu acredito na política. Você é uma referência nesse sentido de combatividade. Espero que a gente possa os... Né, parabenizar também Samuel, que é do seu partido, que possa realmente fazer um trabalho né, em defesa das pessoas que mais precisam e que é, não usem a máquina pública, né, como infelizmente algumas pessoas fazem, só pensando nos interesses. Pode continuar, deputado. Pessoais, o interesse dos grandes agrupamentos políticos, infelizmente, é o que acontece no grande, é, na, na maioria dos municípios. Usar de fake news, usar né, da máquina pública para poder se reeleger. Eu tenho certeza, não tem coisa melhor, Georgia, eu não sei se você é, também tem essa sensação do que a nossa consciência é em paz. Não tem vitória melhor do que isso, eu sendo eleita. Duas vezes a mais bem votada aqui na capital, a minha base eleitoral, sem nunca nem é, comprar um voto. Aliás, quando alguém chegava. E aí, deputada, cadê a uncinha? A uncinha que não sabe a nota de 50. Eu disse: Epa, eu não sou criminosa, nauta. Tá? E de, eu tenho certeza que espero que a gente possa cada vez mais levar essa conscientização, não só para nós parlamentares, que nós estamos aqui representando, hoje, não só o pessoal que nos elegeu, mas toda a população, toda a coletividade. Consequentemente, se a gente trabalha em prol da coletividade, aqueles né, que votaram, confiaram, votaram, serão também beneficiados bem como aqueles que não votaram. E é isso que eu penso como política e eu tenho certeza é esses dois anos, que a gente, quase dois anos que a gente está aqui, a gente está fazendo esse trabalho em prol né, do desenvolvimento, né, principalmente em condi melhores condições de vida para a população mais desfavorecida economicamente do no nosso estado. Então, para do bem, vamos continuar aqui né, na resistência, na luta né, contra aqueles que usam a máquina pública para se reeleger. É isso, muito obrigada. Agradeço, deputada Linda, pelas palavras e com certeza vamos continuar nesse trabalho vigilante, firme aqui na Assembleia Legislativa. Realmente fizemos... Que estava ao nosso alcance em Ribeirópolis, como diz disse, feliz. Feliz com tudo, como tudo aconteceu, como tudo finalizou. Fiz questão de levar ideias, propostas, minhas redes sociais aí nós divulgamos diversas coisas. Pessoas abraçaram, falaram positivamente disso. Não é à toa que a gente teve quase 5 mil votos na cidade de Ribeirópolis. Então, muito feliz por esse resultado. Não podia aqui, antes de passar o parte ao deputado Luizão. De agradecer também a meu pai Antônio Passo, a minha mãe Regina Passo, ao meu irmão Ângelo, a todas as pessoas que estavam comigo de manhã, de tarde, e noite, caminhando. Família Passos tem uma tradição política no município de Ribeirópolis que começou com meu avô, Chico Passos. Na verdade, começou com o irmão do meu avô, Josué Passos. Né? Depois que ele foi assassinado, meu avô continuou o legado, doutor Luiz. Veio o meu pai. Agora eu estou representando a família Passos. No campo político, seja de pano, mas com isso, com bastante tranquilidade. Cada um da minha família tem, tem, teve o seu estilo, eu tenho o meu, eu tenho a minha forma própria, eu sempre digo isso. O CPF de meu pai é um, o meu CPF é outro. Né? Cada um fez a sua parte, meu pai deixou a sua marca e nós estamos construindo né, o nosso legado dessa forma que a gente entende positiva. Então, também com a palavra o deputado Luizão, que em Ribeirópolis ajudou também um candidato a ser eleito vereador da cidade. É, bom dia, senhores deputados, senhoras deputadas. Bom dia, deputado Geórgio. Primeiramente, parabenizar vossa excelência pelo pronunciamento. É, a política, todo mundo sabe, é um jogo, né? É, um lado sai vitorioso, é, politicamente falando, e a vitória também da população, né? Da maioria que escolheu aqueles para representá-los, é, mas todo mundo sabe que depois que desarma o palanque a gente tem que administrar para todos. E uma coisa que eu vejo hoje nessa eleição que é muito importante isso: os candidatos que não conseguiram é, a vitória voltaram para as redes sociais e gravaram vídeo de agradecimento ao voto, porque o voto, a gente pode dizer que é uma coisa sagrada. O eleitor, ele sai de casa não só para votar, e sim para abençoar aquele candidato dando o seu voto de confiança. E outra coisa interessante, deputada Linda, é que todos que saem de casa, todos os eleitores, 100%, eles saem com um só objetivo. Nenhum é diferente do outro. Os que saíram de Ribeirópolis para votar em Vossa Excelência é porque queria a melhoria. Os que saíram de Ribeirópolis para votar em Rogério, porque queriam a melhoria. Ou seja, saem todos de casa com o seu objetivo. E votar e agradecer ao eleitorado, por mais que, que o candidato não consiga a vitória, isso é importante. Eu fiz isso, se não me engano, foi o primeiro em Sergipe a votar no semáforo para agradecer cada voto que eu recebi. Isso é importante, é muito importante. E eu vi muitos vídeos aí de candidatos a prefeitos que não conseguiram se eleger votar e agradecer, gravar um vídeo agradecendo. Isso é muito importante. E eu quero parabenizar aqui. Pode continuar, deputado. Eu quero parabenizar aqui todos os prefeitos eleitos, parabenizar o nosso colega Samuel Carvalho, que conseguiu se eleger no município de Socorro. Uma eleição, todo mundo sabe que não é fácil, a eleição nunca é fácil. Parabenizar todos os prefeitos, o prefeito da minha cidade, Itabaiana, Valmir, parabenizar pela campanha, parabenizar também o candidato Edson Passos, da minha cidade, parabenizar todos os prefeitos e vereadores é, é, que foram eleitos, também os candidatos que não foram eleitos. Foi uma campanha bonita, teve algumas, alguns contratempos, mas graças a Deus não, não foi é, é, de uma forma grave, mas que deu para conter os ânimos. Isso é importante. É, é Parabenizar também a todos os candidatos a prefeitos aqui da Grande Aracaju. Parabenizar a, a, a candidata Emília Correia pela vitória aí no primeiro turno. Agora vai ter o segundo turno em Aracaju. Espero que seja uma eleição tranquila, uma eleição limpa, uma eleição de paz para que o povo aracajuano possa fazer sua escolha para que Aracaju siga o rumo e o povo. É, seja beneficiado de alguma forma pelo próximo gestor, não só Aracaju, mas todos os municípios. Parabéns, deputado George, parabéns a todos e que Deus nos abençoe e abençoe a todos aí eleitos para que possa desenvolver um grande trabalho para trazer uma qualidade de vida para o povo Sergipano. Muito obrigado e que Deus te abençoe. Eu agradeço também, deputado Luizão, pelas palavras, eu acho que esse é o espírito. A eleição passa, as pessoas fazem a sua opção e a gente, lógico, respeita. Também aproveito para parabenizar todos os prefeitos que foram eleitos, todas as prefeitas que foram eleitas no último domingo, todos os vereadores, todas as vereadoras. Também parabenizar aqueles que colocaram seu nome à disposição. Cada vez é mais desafiador participar de eleição. A gente sabe bem o que é isso, todos os colegas, deputados e deputadas sabem o que é isso. Está mudando muito rápido né, a forma da, de fazer política. Eu tenho certeza que a forma que meu pai encontrou, que, por exemplo, o deputado venâncio o deputado Luiz, fizeram política lá atrás, em outros tempos, em outros momentos, hoje já está bem diferente. Né? É a evolução, a sociedade escolhendo os seus candidatos da forma que entende pertinente. E nós que estamos na disputa, temos que também parabenizar quem não chega. Porque não é fácil você estar tá ali. Não são só 45 dias, começa uns seis meses, um ano antes, todo um projeto de dedicação a uma eleição. Então, quem não chegou também merece a nossa atenção. Aqui tem um candidato por Aracaju, Maicon Do Rim, acompanhando a sessão, que disputou a eleição esse ano e sabe o quanto é difícil, mas temos que manter a cabeça erguida e seguir em frente. Também. Queria aqui ressaltar, presidente, se eu puder acabar o tempo, mais dois minutos, né, que deixar aqui meus parabéns para dois vereadores, um vereador e uma vereadora que foram eleitos, dois que foram eleitos pelo Cidadania em São Miguel do Aleixo. Vereadora Bia de Doval, professor Anderson, eleitos pelo Cidadania, em nome do prefeito Gil Tomenezes, né que formou essa chapa só proporcional e conseguiu eleger dois vereadores. Nossos parabéns A prefeita eleita Cleane, candidata única no município, 100% dos votos, né, deputado Garibaldi. Acho que é a eleição mais fácil de Sergipe, sem adversário. Então, parabéns também à Cleane, que ela possa cumprir com a sua missão. Parabenizar o prefeito reeleito de Moita Bonita, doutor Wagner, foi eleito com 5.636 votos, uma votação muito forte. De reconhecimento ao trabalho de Doutor Wagner, Moita Bonita. Lá também felicitar o vereador eleito, amigo nosso, Bolo do Povoado Candeias. Bolo é uma referência de lealdade, de tradição com a família Passos. volta com meu pai desde sempre, me ajuda também desde sempre. Na última eleição, não foi eleito por uma estratégia, ficou só no partido. Teve mais voto do que muita gente, mas não atingiu a legenda. E agora, a partir do próximo ano, retorna o seu mandato. Lá em Moita Bonita. Parabenizar também a prefeita Jeane da Farmácia. Foi reeleita com 4.310 votos. A baixinha realmente demonstrou que fez muito para Nossa Senhora Aparecida. E por isso foi reconhecida por aquele povo. Participamos ainda de alguns eventos com Jeane. Então, mais uma vez, parabéns Jeane. Ao vice que é do Cidadania, Edson Muniz. Nossos parabéns por essa vitória do povo de Nossa Senhora Aparecida. Lá em Nossa Senhora Aparecida o Cidadania conseguiu eleger seis vereadores. Seis vereadores né, foram eleitos, três homens e três mulheres, pelo Cidadania em Nossa Senhora Aparecida. E detalhe, não sei se temos isso em outras cidades, mas em Nossa Senhora Aparecida, deputada Linda, cinco mulheres foram eleitas e quatro homens. Só para concluir. Pode concluir, deputado. Ou seja, a maioria lá da Câmara, é feminina, 5 a 4 e tem ainda a prefeita do município, que também foi reeleita. Então, parabenizar o povo bom de Nossa Senhora Aparecida. Finalizo, lógico, também parabenizando a doutora Emília Correia, a Ricardo Marques do Cidadania, que venceram no primeiro turno, chegaram em primeiro no primeiro turno, vão ter um desafio agora do segundo turno. Com certeza estaremos com eles nessa caminhada de Aracaju buscando aí essa mudança no cenário político da nossa capital, que já é liderada por um grupamento político aí já faz muito tempo. Então, parabéns, doutor Emília e Ricardo Marques, por já conseguirem chegar no segundo turno. Por fim, agradecer ao bom Deus por tudo que ele nos fez, por todos os livramentos né, que ele nos concedeu nesse período eleitoral e dizer aos colegas deputados que dia 12 de outubro agora, tem a tradicional romaria de Nossa Senhora Aparecida. Fica aqui o convite já para quem gosta de caminhar, prestigiar esse evento religioso. Deputada Dailton sempre aparece por lá. Espero que ele vá de novo esse ano. Os demais colegas deputados e logo na sequência depois, Nossa Senhora Aparecida, Festa do Sagrado Coração de Jesus, padroeiro da nossa querida Ribeirópolis. Esse Ribeirópolis que a gente tanto ama que a gente tanto luta e que a gente só tem gratidão àquele povo. Era isso, senhor presidente. Lembrando que possivelmente já temos aí o projeto de lei orçamentária na casa para avaliarmos. Já vim projetos polêmicos do Ministério Público, Tribunal de Justiça, envolvendo auxílio-saúde para os seus membros, que querem ter um auxílio-saúde maior do que os servidores da casa. Então, tem muita matéria polêmica, sem, fal sem falar no pacote de maldades que o governador Fábio Tidié deve mandar Daqui para dezembro, aqui para essa casa. Era isso, senhor presidente, colegas deputadas e deputados. Ainda no grande expediente, deputada Linda Brasil. Bom dia, presidente. Bom dia, meus colegas aqui de parlamento, deputados. Bom dia novamente todos que estão aqui. Estou vendo que tem um pessoal da imprensa, o pessoal ali chegou é, que está com a camiseta. É, quero deixar aqui minha fala não é só para terminar sobre a questão da política. Eu quero desejar que os 74 prefeitos e prefeitas que foram eleitas né, possam exercer né, a sua administração de forma que, que continue né, na luta em defesa, principalmente, né, em proteção e garantia de políticas públicas para a população que mais necessita. Independentemente né, da é do agrupamento político o mais importante é trabalhar né, para que a população desses municípios possam viver com dignidade né que a gente possa é, garantir melhores condições de vida a saúde pública a educação pública de qualidade né acesso à moradia acesso ao transporte né, público de qualidade são é, situações e são demandas que sempre me trouxeram a fazer a minha atuação política, a fazer com que a nossa mandata possa cada vez mais crescer, se fortalecer e trabalhar em prol né, dessas populações. E falando disso, é, seu presidente, ontem eu participei de uma reunião lá no bairro Matapuã. Né, com os moradores e moradoras, as marisqueiras daquela localidade e também dos bairros Mosqueiros, Gamereira, Robalo e Areia Branca, que estão preocupados com a situação da degradação ambiental do rio Vaza Barris e as mudanças empurradas na guela abaixo. Né, provocadas pelas obras da Prefeitura de Aracaju naquela região. Desde né, de quando eu estava vereadora, que foi é, enviado para a Câmara um projeto a toque de caixa, né, sem uma discussão com as comunidades. Transformando os povoados, a área rural, em área urbana, sem um diálogo, sem um planejamento, e agora as consequências estão aparecendo, que é justamente a ampliação né, de grandes empreendimentos imobiliários, sem é, uma discussão e sem um, é, um planejamento né, das consequências né, dessas obras na localidade. Vou pedir para passar um vídeo né, de algumas falas e alguns momentos da reunião e depois fazer, dar continuidade ao meu pronunciamento. Tem, tem. Depois. Sim, aí é justamente é, um, dois. Parece que está escondidinho. Sim. Mas na verdade está aqui, ó. Do lado do famoso prainha. E a obra vai em plena, né? Outra caixa lá em cima. É, são obras, né? Que está destruindo os manguezais, né? Eu vi vários depoimentos de marisqueiros e marisqueiros que estão, né, tendo dificuldade até de exercer o seu trabalho. A gente olha esgoto e outras denúncias que a gente é, acabou recebendo é que esgotos de condomínios e grandes construções lá da região estão sendo despejados lá no Rio Vaza-Barris que é um rio tão importante do nosso estado aqui, principalmente Eu, 2012, aqui do município de Aracaju. Houve uma mortandade muito grande aqui no nosso rio dos caranguejos. Foi uma barragem aqui do viveiro em São Cristóvão, no estuário do viveiro e teve uma mortandade muito grande de caranguejo. Então, quando o nosso rio estava se estabelecendo, aí veio o crime do petróleo, que mesmo tendo aquela proteção ali, Antes da, da, da ponte, infelizmente afetou nossos pescadores e marisqueiras. De todo jeito foi afetado, porque a gente ficou com nossos mariscos sem poder vender, nós tivemos que consumir, certo? E na mídia dizendo coma, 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 que não né, está afetado. Aí o que acontece? Não tivemos, nós marisqueiros Ela... e pescadores, não tivemos ajuda de ninguém, nem de prefeitura, nem de ninguém, certo? Aí quando o nosso Rio está tentando... Né, se estabelecer novamente desse crime que houve aí ele faz isso que ele fez agora não senta para falar com a comunidade porque ele não sentou para falar com a comunidade porque sabia que a gente não ia aceitar nós vivemos do um mangue nós vivemos um mangue. o mangue o rio morrendo a gente vai sobreviver de quê nós temos pescadores que viveu a vida toda que não estudou que paga colégio dos seus filhos que paga energia que paga água que não é barato, que sobrevive desse mangue, desse rio aqui, polui desse rio aqui, vive de IPTU, tem pessoas que não estão tá tendo condições de pagar a energia. Como é que vai ser? Nós acordamos com as máquinas trabalhando, ele é destruindo nosso manguezal, manguezal que é a coisa mais linda, o que a gente fazia para poder passar para o nosso porto. O prefeito está saindo, mas está colocando um outro. Que pensa da mesma forma que ele. Que age da mesma forma que ele. Que chega na mídia e diz: Eu quero ganhar para dar continuidade na obra de Fulano. Uma obra de destruição. Essa obra que está vindo aqui não é para pescador nem para marisqueira, não. Essa obra que está vindo aqui é a nossa perdição. É um relato, até ela se emocionou logo depois porque ela por denunciar, ela me disse também que está sendo ameaçada, por ela tá resistindo, né, e denunciando a falta de desrespeito, né, com é, o pessoal que sobrevivem, né, ali do mangue é uma destruição. E isso foi um projeto que se deu desde a transformação, que era para melhorar. A, a desenvolver, né? Até eu, eu fiz uma fala. Que desenvolvimento é esse, é, é, Presidente Garibaldi? Que desrespeito o meio ambiente? Né? São construções que não, não fazem nenhuma avaliação, né? Das consequências, das causas ambientais da destruição e a gente está aí no mundo todo, é, discutindo a importância da, da preservação, né, da prevenção e do cuidado ao meio ambiente, e o que está acontecendo lá. E a gente sabe que é para beneficiar quem Os, as pessoas que moram nos grandes condomínios, que são condomínios, tem um lá que são quilômetros e quilômetros de muro, né, é, atrapalhando até... A, a circulação dos moradores a forma de viver dessa população e as moradoras também denunciam né que a prefeitura impõe a antiga zona de expansão de Aracaju um conjunto de obras com o intuito de beneficiar né as grandes construtoras e seus projetos né dos grandes condomínios essa região é caracterizada presidente pela é pela presença de lagoas, manguezais, cordões de dunas, tabuleiros costeiros, rios e praias, ricas em bens naturais, porém ambientalmente frágil, porque necessita de um maior planejamento das ações do poder público para garantir a qualidade ambiental e preservação dos bens naturais. Mas, como de costume, a Prefeitura de Aracaju vem fazendo o contrário, tocando obras sem considerar as particularidades ambientais da região, sem ouvir a população e passando por cima dos direitos das marisqueiras e pescadoras artesanais. É mais um ataque ao modo da vida tradicional e de trabalho das marisqueiras e dos pescadores artesanais. Ao destruir os manguezais, remover dunas e permitir que condomínios usem o rio para se livrar dos seus esgotos, a prefeitura de Aracaju ataca o direito garantido pela Constituição de acesso ao meio ambiente equilibrado e a, para todos, todos e todas. A prefeitura diz que as obras irão beneficiar a população que já reside na antiga zona de expansão, que são necessárias para garantir a qualidade de vida da população. Mas isso é uma mentira, porque a prefeitura de Aracaju não sentou para conversar com a população antes de colocar as máquinas para destruir os bens naturais da, da região. O que a Prefeitura de Aracaju tem a esconder, que não torna um público todas as informações, é, deputado é, Luciano, referente aos projetos para a antiga zona de expansão. Quando eu é, ainda era vereador, a Prefeitura, né, como já disse, transformou esses povoados em bairros com esses, esse intuito, infelizmente, né, hoje, né, a população daquela região está vivenciando. Outra coisa que eu ah, denunciei, as casas que serão, de uma certa forma, indenizadas, né, não está tendo uma avaliação correta. As pessoas estão terão 10 dias para sair de casa, né, não sabe qual valor vai receber, é, porque é, não vai receber, é, receber é, recibo e a maioria daquelas casas naquela região é, não tem escritura, ainda são de recibos, e essas pessoas estão preocupadas, porque é, não, não aceitando os recibos, só vai valer o que a pessoa fez, né? a construção que as pessoas fizeram. E muitas delas moram ali há anos e que não fizeram um, um grande investimento é, imobiliário nas suas residências, são, re, são casas muitas das vezes ainda sem uma grande estrutura e essas pessoas terão 10 dias para sair de suas casas e sem saber o quanto vai receber. É, e escutamos também ontem relatos de pessoas que estão é, prestes né, a, perder, a perder essas casas né, por causa é, da pouca indenização e por não possuir as escrituras. Que interesse social, né, a gente pergunta, é esse que prejudica as pessoas simples, trabalhadoras, para atender a ganância das construtoras e daqueles que sempre se beneficiam de projetos públicos com esse, como esses, que estão mudando para pior a vida na antiga zona de expansão de Aracaju é preciso fazer algo urgente e a nossa mandata vai junto com a população dos pescadores e das esquerdas para frear os interesses do capital que são contrários aos interesses né, do povo de Aracaju. A gente vai marcar uma reunião com a procuradora do Ministério Público Federal que já está avaliando todo esse processo, as licenças irregulares, irregulares que já foram liberadas, a gente também vai tentar uma ação né, justamente porque qualquer construção né, em região né, precisa, a população principalmente é, em comunidades tradicionais, e ali é uma comunidade tradicional, precisa né, de consulta pública, como é garantido pela OIT 169. Além disso, essas questões das casas, a gente, né, junto com a vereadora Sônia Meire, a gente vai dar força para que esses moradores e moradoras não percam suas casas e também, e se continuar com esse projeto que a gente espera, a suspensão desse projeto né, para que é, seja realmente avaliadas né, todas as legislações para a liberação, e a gente está dando suporte, não só as né, os pescadores e pescadores daquela região, mas todas as pessoas que vão sofrer. Eles, o, o, a Prefeitura de Aracaju né, se utiliza muitas das vezes né, de, pelo discurso de que vai beneficiar aquela região, mas a gente sabe a quem interessa né, esses benefícios que são as grandes construtoras, né, os, os grandes empreendimentos imobiliários desrespeitando o modo de viver né, das comunidades tradicionais que sobrevivem há anos daquela é, região. Então, espero que a gente possa é, conversar. Né, eu vou marcar uma reunião também com a secretaria municipal do meio ambiente para a gente saber. Como é que a gente pode contribuir nessa luta e nessa resistência? Então todo apoio às maresqueiras, às pescadoras e pescadores e às moradoras e moradores da zona de expansão, né, que estão muito preocupados, né, como ficarão sua, seu modo de sobreviver e também como ficará, né, em relação às suas moradias. É isso, senhor presidente. Muito obrigada. Eu é, só queria informação, essa semana volta normal, né? tem quinta-feira, né? segunda, quarta, quinta. -feira. Obrigada. Não há mais oradores inscritos para o grande expediente, tem explicação pessoal. Antes de encerrar a sessão, comunicamos outra para amanhã no horário regimental. Está encerrada a sessão.